Nossa, que lugar bonito. E lá vamos nós. Dá um ar pra você ver. Ah. Me derrubaram aqui, ó. Tá aqui de novo, meu. Toma. Estou suportando mais. Eu estou no limite. Aí, meu nobre! Você brincou com a pessoa errada. Você, dá um show. What? Look at this dude. Penny! Muito feio! É muito feio, filho. É só isso. Aqui tá chovendo e repangalejão. Vem logo, tá mandando ar. Ah, não, aí não. Nossa. Fala, minha Nossa Senhora! Oh, meu Deus! E olha o tamanho desse museu aqui. Olha. Pra vocês que nunca viram um monstro, meu Jesus amado.